Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included e com 16 duplicantes ociosos, né? O que aconteceu aqui? O oxigênio a gente começou a produzir, mas ele ainda não está sendo espalhado da maneira devida na base. Pode ver que aqui o dióxido de carbono está começando a tomar conta, mas isso é bem fácil de resolver, tá? É só a gente arrumar outra fonte de geração de energia para esse setor aqui, tá? Porque no momento a gente está. Com pouca energia sendo gerada, né? Temos aí 5 toneladas de carvão, mas só esses dois geradores aqui eles fornecem só 1.200 watts de energia, tá? Só essas quatro bombas aqui já consomem quase 1.000, tá? Ainda tem a célula eletrolítica, cada uma consome 120, eu tô com mais duas aqui ligada, então ligando as outras duas já o sistema já para completamente. Então o que eu vou fazer? Vou fazer uma estaçãozinha de energia aqui provisória, pra gente poder produzir a energia mais tranquilo. E aí depois a gente continua ajeitando os detalhes da base. Eu não vou fazer ela com atualização, porque eu vou fazer uma estação de energia certinho ali na frente. Então vou usar aqui uns três geradores. E três geradores tá bom. Eu vou plugar eles aqui desse mesmo sistema. Tá, esse sistema aqui provavelmente não vai passar. Ele chega a 3.120, mas ele não vai ligar tudo isso, a gente vai desligar algumas coisas nele aqui. Vamos lá, deixa eu pegar aqui uma tubulação. Plugar aqui. E ligar a automação, né? Pode ser de ferro mesmo. Poderia até pôr outra bateria aqui perto. Seria até melhor, tirava aquela bateria lá de baixo. Fazer o seguinte, vou pôr outra bateria aqui. E aí eu tiro aquela de lá. Copiar o cabo aqui. E automação. Perfeito. Eu fiz esse cabo do quê? De alumínio. Droga. Cancela o cabo condutivo de alumínio. E faz de ferro. Certo? Agora a gente tem que ajeitar essa parte aqui. Como é que eu vou fazer para ajeitar essa parte? Primeira coisa que eu vou fazer é desconstruir esse bloco. Tá? Porque eu preciso tirar essa bolha de oxigênio daqui, ó, de 41 quilos. Urgente. Quanto antes eu tirar ela daqui, melhor. Também outra coisa que fez o sistema falhar, logo quando eu liguei, não foi só porque tinha dióxido de carbono aqui, foi porque tinha água aqui embaixo e o dióxido de carbono não conseguiu ir pro último bloco. Aí ele ficou parado aqui nessa altura aqui, ó. Isso que estragou tudo. Deixa eu ver. Perfeito, tô construindo tudo. A gente precisa voltar, a gente precisa mandar oxigênio pra base, né? Tá vendo? A base tá com oxigênio zoado. Deixa eu ver aqui se vai entrar mais um duplicante aqui. E quem vai ser? Por um modelo. Teste de bondade ligeirinho, não. Cavação e manuseio, não. Não, não. Vai o gelo mesmo. Imprimir esse gelo aí. Vamos ver como é que tá aqui as profissões. Melhorar a construção. Você já pode ser engenheiro, mas vai para escavação para escavar obsidiana. Também tem outro detalhe aí, né? Que dia 30 já foi anunciado, já comentei na live passada, mas é sempre bom frisar, né? Dia 30 agora o jogo vai ser lançado de fato, né? Então essa base aqui ela tá com os dias contados, a gente tá só. Vou acelerar isso aqui que tá muito devagar. A gente tá só. Gastando tempo aqui, né? Nessa base. Só pra ir testando as coisas devagarzinho. Agora eu vou construir um bloco aqui. Eu quero descer esse oxigênio, tá? Quando eu construir o bloco aqui, lembre-se da mecânica. O gás sempre vai tentar procurar o vácuo ou o mesmo gás. Então o que ele vai fazer? Daqui ele vai ser empurrado para baixo. Ele nunca vai ser empurrado para cima. Bateria. 95% desliga e a 10% liga de volta. Essa bomba aqui, tem que ligar ela de volta. Olha lá, o oxigênio desceu, ó. Ele não subiu. Coloca outro bloco aqui de novo.
Acho bom até pôr outro bloco aqui, mas. Certo? E agora o que que eu faço? Eu. Construo o bloco aqui em cima. De volta, né? Desci o oxigênio, então agora ficou. E aí vai ficar oxigênio aqui. E aí eu ligo essa. Ligo ela de volta, tá vendo que ela ficou com água aqui e aqui em cima ficou com oxigênio, né? Não, ficou no vácuo mesmo. Melhor ainda. Deixa alguém vir ligar essa bomba aqui. Eu pensei que ia fazer uma bolinha de oxigênio ali, mas nem fez. Deixa eu ver como é que ficou isso aqui. Então, daqui pra lá. Desliga. Não, peraí. Constrói isso aqui, na verdade, né? Constrói, chega de carvão aqui em cima, desconstrói. E aqui também desconstrói. Olha lá. O hidrogênio já subiu, ó. Já tem hidrogênio aqui, ó, nesse bloco. Então aqui já voltou ao normal. Dá pra secar essa água? Ficou muita, né? 160 kg não consegue secar. E faltou acertar essa última aqui, né? Que era o problema dessa aqui? Pouca água? É, só faltou finalizar essa aqui agora. Sem problema nenhum. Depois a gente só abre aqui, ó. Muito duplicante parado, não tem problema. Já já a gente vai só finalizar só essa parte. Vamos ver se vai funcionar direitinho quando eu abrir esse bloco aqui. A gente finaliza quebrando esse bloco e o sistema fica 100% pronto de fato. Beleza. Produção de oxigênio. Olha lá, subindo a produção de oxigênio. E a produção de hidrogênio também. Então temos hidrogênio desse lado e oxigênio do lado esquerdo. Vamos desconstruir. Eu tô vendo muita gente fazendo esse sistema aqui com o hidrogênio indo para a esquerda. Tô avisando para vocês, toma cuidado. Toma cuidado, manda o hidrogênio para cima. Vai entrar outra bolha aqui de oxigênio desse Zé Ruela. Entrou, né? Espera aí que ela vai sair. Ela vai sair. Vou esperar que ela saia. Agora ninguém mais entra aqui. Aí, saiu. Pronto, foi embora. Resolvido. Agora voltou ao normal, o sistema está tudo funcionando. E agora eu quebro este bloco. Não, é esse bloco. E esse bloco. Depois eu construo esse bloco aqui de volta só pra ver das dúvidas, né? Pra eu me certificar de que não vai subir uma bolha de oxigênio aí sem querer, porque às vezes acontece, tá? Ah, Marcelo, mas a minha não sobe. Bom, parabéns. Tudo certo aqui. Como é que tá as bolhas? Tem muita bolha príncipe aqui, hein? Começar a fazer um arrebento aqui nessas bolhas príncipe. Tem bolha príncipe. A bolha príncipe ela não bota ovo, tá? Ela só é usada só para criar as outras bolhas. Ó, eu tenho nenhuma bolha. Tenho 4 ovos de bolha príncipe. E nenhum ovo de. É porque ficou lotado, né? Ele tá com chance de 35% de botar outros ovos. E agora voltou ao normal. É, ele não tava botando. Deixa eu matar isso aqui. E este aqui. Essa bolha príncipe aqui também vai pro saco. Como é que tá aqui agora?
Não, desculpa. Nossa, eu tô viajando, mano. A bolha príncipe, ela só bota ovo de bolha, né? E, tipo, praticamente a chance dela botar ovo é sempre de botar ovo de bolinha, tá? Se ela não tiver com outra bolha príncipe, aí ela coloca ovo de bolha príncipe, tá? Então, enquanto tiver bolha príncipe aqui dentro, ela põe ovo de bolha comum, tá? No caso, eu tenho dois ovos de... Nossa, de onde eu tirei que a bolha não bota ovo, mano? A bolha príncipe, tô maluco. Então, aqui é só aguardar essa aqui crescer agora e ela vai botar o ovo de bolha, tá? Comum. Esse aqui tá com que idade? 63 ciclos. Matar essa outra bolha príncipe aqui. Essa aqui é só esperar crescer e ela vai botar ovo de bolha comum. E essa aqui já deve estar tá para morrer também, 63 ciclos. Tranquilo, beleza. Como é que tá o sistema aqui? 100%, produção sem parar, bastante água disponível. Oxigênio ok, tudo certo. Agora vamos dar uma mexida nisso aqui, mano. Quanto a gente tem de carvão? 5 toneladas, agora o carvão vai durar mais, né? E a gente tirou o principal gasto do carvão que era aqui, tá? Então não tem mais esse gasto todo. Entregar o traje aqui, porque tá faltando traje. Ou não, não, não. Entrega não. Faltando traje não. Tá sobrando traje já. Tem um traje sobrando. Que é só esperar que já já o oxigênio vai tomar conta. Conseguimos derreter essa geleira aqui, né? Ficou bom aqui. O esquema, eu queria realmente derreter ela com a água quente, deu certo. Pacus estão tudo aqui parado. Temos Drecos. Nossa criação de Dreco tá indo bem. O cloro daqui, né, acabou subindo e indo pra base, né? Porque acabou a pressão do oxigênio. Mas agora a pressão do oxigênio tá voltando de novo pra base. Esse cloro vai descer e vai vir pra cá, pra essas dachas, e elas vão consumir esse cloro aí. Então não precisa nem se preocupar com isso. Só deixar rolar. Vou mexer com essa fumarola aqui agora. Ela ainda tá em atividade por 18 ciclos. Vamos fazer um sisteminha aqui pra travar ela logo. Eu vou colocar aqui uma porta. E aqui eu vou. Eu vou fazer aqui. Vou fazer assim. Pode ser. Uma porta aqui. Eu não tenho aço, né? Tenho aço. Então aqui vai outra bomba. E esse tubo aqui, ele vem pra cá, pra parte de baixo. Só que eu não posso fazer essa bomba ainda. Eu tenho que deixar pingar um pouco d'água. De preferência, petróleo, né? Água não, porque a água vai evaporar. Eu tenho petróleo? Nem lembro. Nossa. Não tenho álcool, não tenho petróleo, o álcool também. Não, acho que o álcool evaporaria. Caramba, tem uma bolinha de petróleo, eu tenho? Eu não quero colocar água lá, se eu colocar água lá vai dar ruim. Aí eu teria que ficar resfriando lá dentro. Ó, já ficou no esquema aqui, ó. Mas 16 gramas é pouco, vai evaporar. Oh, estourou minha bolha aqui. Filha da mãe. Cava aqui, aí consegue construir na diagonal aqui, beleza. Deixa eu ver. Tem que pegar petróleo, mano. Se não for petróleo ali, pode dar muito ruim. O que chegou de bom? Ó, o oxigênio descendo já. Dá pra ver ele se movimentando, ó. Dá pra ver ele se forçando pra baixo, ó. Vamos ver aqui. 7 de escavação não construtivo. 7 de pecuária com alergia. 7 de aprendizado, sangue ruim. Vou pegar essa topeira aqui. Vamos atrás desse petróleo, vai. De enrolação. Tá tão longe assim, eu acho.
Agora, gente, eu fizer um post junto, acho que eu tenho mais resultado. Uma descida rápida. Aí, acho que assim é mais rápido. E aí, o duplicante ficou ocupado, pelo menos. Bastante água salgada aqui, ela tá mantendo essa temperatura bem. Já já o oxigênio começa a entrar aqui também. Pimenta coquinho voltou a nascer, ou seja, voltei a produzir bastante água poluída. Tudo se encaixando, só esse gás natural que não era para ter encaixado ali, né? Eu preciso de petróleo, mano. Eu não posso fazer um sistema aqui para segurar o. Deixa eu travar essa porta para ninguém passar para lá. Eu não posso fazer um sistema aqui de sobrepressão aqui de gás natural com água, tá? Porque vai chegar uma hora que vai passar de 100 graus ali dentro. Apesar que com a porta dá para fazer, viu? Na água poluída, com a porta, ela vai ficar toda hora transferindo temperatura para fora. Eu vou fazer com a porta. É, eu tenho que descer pro petróleo de qualquer jeito, mas daria para fazer ali com água poluída assim, a porta ela ia ficar transferindo temperatura. Vamos descer, linha reta. Bastante alga aqui, ó. Pegar os pacu depois. É, o vulcão aqui tá arregaçando, né? Dormente, falta 12 ciclos. Então, agora eu tô em dúvida se eu faço. Esse tubo aqui eu vou desconstruir ele depois. E eu tô pretendendo fazer uma estação de energia mista aqui, né? Provavelmente aqui em cima aqui, ó. Acho que ia ficar legal. Trabalhar com ela mais ou menos na reta da base. Assim, ó. E aí a gente pode trabalhar aqui com um reservatório. Mais ou menos com 3 de altura. Blocos de malha. Eu nem sei se essa distância tá boa. Pera aí, acho que eu vou. Tá preso, né, cidadão? Que aqui eu vou fazer alguns transformadores para baixo, para o lado, para cima. Quanto mais linhas você tiver para separar, é melhor. Tá? Você não ligando o transformador, ele não gera calor. Abre aqui, abre aqui. Enquanto isso, eles vão descendo lá também. Deveriam, pelo menos. Tenho duas frentes de trabalho agora. A parte aqui onde eu vou mexer com esse. Acho que essa parte aqui eu vou desfazer. Fazer isso aqui. Eu não sei o tamanho ainda. Então aqui vai ser mais ou menos assim, ó. São dois transformadores para baixo e dois transformadores para a direita. Certo? E aí aqui eu vou trabalhar só com blocos de malha. Eu fiz. Tá certo, dois de altura aqui. Porta. E aí, 3 de altura. E aí, 3 de altura. E mais 3 de altura.
Não, peraí. É, isso mesmo. Poderia passar isso mais pra ponta, né? Fazer assim mesmo, vamos ver. Acabando meu alumínio. Então eu vou trabalhar com dois, três geradores. A hidrogênio. E três geradores a gás natural. Bateria vai ficar aqui em cima, como sempre, né? Ah, Marcelo, por que que você usa esse layout? Ah, porque foi desenvolvido aqui no canal, mano. É, tipo, tem outras maneiras de fazer sua estação de energia, mano? Tem um monte. É, tem um monte de maneira de fazer. Mas assim, eu acho legal de fazer. Tá? Vai dar na mesma fazer de outras formas? Vai dar na mesma. Não vai mudar nada. Então faça a sua estação de energia da maneira como você quiser. Não se preocupa com o que os outros vão falar. A estação de energia é sua. E você faz o que você quiser com ela. Estação. Aqui o controle. Certo, certo, certo. A água vai pingar aqui embaixo, beleza. Como é que tá a descida lá? Descendo, beleza. E nada de petróleo. Ovo de bolha. Ovo de bolinha, 100%. Hidrogênio aqui 27 quilos, ou seja, tá aumentando. Vou colocar aquele bloco que eu falei que ia pôr aqui. Pressão do oxigênio 156 kg por bloco. Bastante água ainda aqui para produzir oxigênio. A temperatura, lembra, eu falei para vocês que ela ia ir regulando, ó, já tá ficando verdinho aqui o bloco aqui, ó. Tá ficando verdinho. Entendeu? A tendência é ir esfriando cada vez mais. Mais dois transformadores. Nunca se sabe, tá? Quanto mais transformadores, melhor. Desde que você não ligue eles desnecessariamente, eles não geram calor, tá? Mas deixa ele construído, porque nunca se sabe. Estaçãozinha de energia mista. Subindo um gás natural à toa aqui. Sei por que era para ele estar descendo. Nada de petróleo ainda. Eu tô insistindo no petróleo, né? Mas eu poderia fazer sim, viu, com água poluída lá. Poderia, tranquilo. Tá, não ia ter como a água aquecer lá tanto. Essa água aqui, ó, eu continuo deixando ela cair aqui. Ela já tá aquecendo essa área, mas eu não tô perdendo ela. Né? Tem alguma coisa aqui, eu não lembro o que que é.
Um vulcão pequeno. Putz, vulcão pequeno é horrível. Mas melhor que nada, né? Pra aquecer, melhor do que não ter o vulcão. Um geodo aqui de minério de ferro, diamante. Já é o espaço já, mano. Ah, eu já tô bem alto. Por isso que tá tão difícil chegar no petróleo. Vamos ver o que chegou de bom. Oxigênio tomando conta da base. 3 toneladas de carvão. Anêmico. Putz, anêmico não. Flatulento também não. Também não. Pô, tá difícil pegar mais duplicantes, hein? Especializar mais esse cidadão aqui. Tá no limite agora. Carregamento. Agricultura. Nem troca o chapéu dos caras mais. O problema é deles. E a pesquisa, como é que tá? Já era. Agora é só finalizar. Ciclo 120, tudo estabilizadinho, tudo tranquilo. Aguardando o material de entrega, cobre, beleza. Então vamos fazer a parte da energia aqui agora. Cabos de alta potência. E aqui, interligado, liga isso aqui, essas duas portas mantém aberta. E faltou mais cabo de alta tensão. Agora ligando os transformadores. Sim, garoto. Dois transformadores aqui. Não vou colocar nada aqui embaixo, então já vou fechar aqui também. Tá, aqui sobra espaço para você colocar a planta do frio, se você quiser. Eu acho que eu tenho algumas, não tenho? Mas é que agora eles precisam ser manuseadas, né? Mas mesmo assim eu tenho bastante. Nossa, pra quem viu a live foi sofrimento, hein? Rapaz, ô mapinha miserável. Naquele oásis lá. Vai fechar o bônus agora. Terminando esse bloco, fecha o bônus. Fechou o bônus. Então, vai atualizar com cobre, mas eu não vou pôr agora, que ainda não tá pronto, né? E aqui a gente pode colocar um bloco para trazer para baixo. Pera aí, deixa eu primeiro ver onde que eu posso pôr. Me perguntaram durante a live por que que eu separo de dois em dois. É só para poder visualizar melhor, tal, as linhas de 2K. Não é nada de especial, não. Não tem nenhum motivo especial, não. E também por causa do aquecimento, né? Porque depois que eles estão ligados, eles aquecem mesmo. Pô, aqui, ó. Mas o calor gerado é muito menor do que um banco de baterista. Muito menor. Ok, tudo pronto. Fecha aqui, beleza. E aí, cheguei no petróleo? Saber se eu cheguei no petróleo. Meu Deus. Dei de cara com o bioma. Bioma de praia, mano, no meio da descida. Sacanagem. Lembrando que eu quero plantar essa bagaça aqui, né? Waterweed, o alface. Mas provavelmente eu não vou conseguir, né? Vai ficar pra. Aí, ó. Já o oxigênio tomou conta aqui já. Tenho ainda 11 toneladas de carvão.
Eu parei aqui a produção, já já vou liberar de novo a produção aqui de. E talvez eu ainda faça uma estação de energia petróleo aqui em cima, ó. Porque aí toda a água poluída vai cair aqui para baixo. Se eu fizer aqui, eu vou ter um problema com o dióxido, né? Deveria ter feito estação a petróleo primeiro. Aqui. Então, uma dessas bombas aqui, só uma é suficiente para levar. Passar por aqui. É que eu não quero passar ali por dentro, mano. Mas eu vou ter que, acho que eu vou ter que passar, né? Tem outro jeito. Assim. Não esqueça da automação. Senão. Aí você vai tomar prejuízo se você não automatizar isso aqui. Se você não colocar a bateria inteligente ligada, você vai tomar prejuízo. Se esses geradores começarem a funcionar sem estar ligado na bateria inteligente. Vamos colocar aqui com 10% volta. No, acho que eu vou pôr 90%, porque a carga aqui vai ser alta. Deixa eu ver se eu tenho planta do frio. Ah, eu não tenho. E vamos conectar isso aqui. É que tá chegado até o pedaço. Vocês viram que eu abri esse vulcão de cobre mesmo, né? Tô nem aí. Deixei aqui. O problema é dele. Tá fora da base, meu amigo. Deixa ele soltando cobre ali. Ó, o outro também tá pingando aqui, ó. Não tem problema. Depois. O importante é você aproveitar os recursos que ele libera, tá? Você ficar com medo de abrir porque você não tem aonde empregar o recurso. Para com isso, mano. Vai, vai na fé. Vou abrir pra cá que eu vou secar esse petróleo aqui. Não tenha medo não, mano. Vai na fé, vai, abre os recursos mesmo, abre fumarola, abre vulcão. Não esquenta a cabeça não, principalmente nesse mapa de Arbórea, que é um mapa simples, né? Agora lá no mapa lá que eu joguei lá nesse final de semana, no Oasis lá, que lá é embaçado, hein, mano. Aquele mapinha ali, vou falar pra você, deu dor de cabeça, viu? Porque você não tem acesso a nada no início. Você não tem alga, você não tem carvão. Você não tem fosforito para criar as árvores, né, de arbórea, né, o Arbor Tree. Você fica completamente à mercê, tá? Não tem o que fazer. Preciso pingar uma água aqui, mano. Eu quebrar esse bloco aqui, a água cai aqui, ó. Vou jogar inteligente. Vamos usar os meios de fortuna. Pingar uma água aqui, aí eu seco essa água aqui. E seco aquele petróleo lá embaixo. Aqui pegando. É pouco, mas é o suficiente. É pouco nada, tem 7 kg de petróleo aqui. Beleza, secou já ali o petróleo. A garrafa aqui ficou com quanto? 24 kg, suficiente. Agora eu posso. Aí, ó, caiu a aguinha aqui, ou seja, o airlock foi feito de novo. Ou o waterlock, chame do que quiser. Vamos secar essa água aqui. Permitir o acesso novamente. Este cabo aqui eu já posso ligar, por exemplo, aqui, ó. Sistema. Já vai começar a entrar. Acho que eu proibi o acesso aqui, né? É, tem que permitir aqui de novo pra poder construir. Tem que quebrar aqui, ó. E ligar essa bomba. Saudando. Ah, tá, eles estão usando cobre quente. Olha lá.
Rapidinho ele baixa a temperatura, tá? Porque é só 5 quilos cada um. Vamos dar uma machucadinha aí, mas... coisa rápida. Construiu aqui. Vamos, gente. Vai entrar aqui o hidrogênio, já vai começar a carregar essa bateria aqui. Eu liguei ela. Conferi. Liguei a bateria, tá certo. Tá ligado na automação. Beleza. Ok. Eita, deu ruim aqui de novo. A bolha de dióxido de carbono entrou de novo aqui no sistema. Vamos desabilitar isso aqui. Filha da mãe. Olha lá, o hidrogênio. É, mano. Passado. Tem que fazer a mesma coisa aqui de novo. Construir dois blocos para empurrar para baixo. Mas isso aí depois a gente faz. Por enquanto a produção de oxigênio tá perfeita. Aí ligou ali. Agora eu vou desconectar esse tubo aqui. Conectar ele. Este aqui, ó. Vai ficar 1 quilo indo pra lá. Não vai precisar de tudo isso, só uma bomba resolve. Pra gastar esse restinho de hidrogênio aqui, eu posso só desconectar o cabo aqui só um minutinho, né? Ou então só desabilitar esses dois aqui, ó. E aí gasta esse resto de hidrogênio, depois eu habilito de novo. Olha lá, desabilita ali, ele vai desabilitar o outro, aí vai passar a gastar o hidrogênio daqui do tubo e a gente pode desconstruir toda essa área aqui, ó. Porque isso aqui era provisório, era só pra manter o oxigênio fluindo pra base. Olha lá, o oxigênio tomando conta tudo de novo aqui, ó, aos pouquinhos. Muito bom. Perfeito, estamos aí com a nossa estação pronta. Eu vou pingar o petróleo aqui no próximo episódio e já vou ligar os geradores a gás natural. E aí a gente vai estar com nossa estação de energia aí, né, que vai conseguir lidar com a base inteira aí um bom tempo. Beleza? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!